O mundo de Tales of Iron foi, por muito tempo, assolado pela guerra. Uma guerra constante que durou séculos entre as tribos dos ratos e as tribos dos sapos, onde a paz era efêmera, até o Rei Ratos unificar as tribos de sua espécie, acabando com a invasão constante dos sapos, estabelecendo um reino que perdura até hoje. E hoje, no dia em que o jovem Red acordou inspirado para provar o seu valor e para ganhar o direito de continuar a sucessão do trono, foi nesse dia que essa paz que perdurou por tanto tempo chegou a um fim abrupto. Tales of Iron é um jogo de ação e RPG que se passa em um mundo brutal, em meio a uma guerra entre ratos e sapos, uma temática fascinante e que podia ser mais usada em videogames. Controlar ratinhos equipados com armaduras pesadas é muito legal. A United Label Games e a Oddbug Studio estão patrocinando o Nautilus para falar do jogo, e por isso tivemos acesso a uma versão que contém basicamente a parte introdutória de Tales of Iron antes de seu lançamento para PC, Switch, consoles PlayStation e consoles Xbox no dia 17 de setembro. E eu acho que dá pra entender o porquê do jogo se basear em um mundo brutal com a forma que a morte do rei acontece. Mas essa brutalidade também se encontra em suas mecânicas. Tales of Iron tem um combate que se assemelha a Dark Souls, onde esquiva, posicionamento e ataques e contra-ataques com animações detalhadas e pesadas são parte essencial do DNA do que acontece em seus embates. E eu acho que isso vai ficar muito perceptível assim que você pegar o controle e jogar Tales of Iron pela primeira vez. Ele tem aquele peso em seus golpes que é muito presente em jogos do estilo. Na breve demonstração que eu pude jogar, esse peso faz com que o momento a momento dos combates, aqueles combates mais individuais, onde você precisa focar em um ou dois inimigos e transformar cada golpe em uma decisão calculada, tudo isso torna cada combate não apenas uma coisa muito gostosa de se jogar, mas também uma coisa desafiadora. Os controles vão ser familiares para os mais íntimos com o estilo. O RB é usado para o ataque, enquanto o gatilho esquerdo é usado para se defender com o escudo. O LB é usado para o personagem se curar. O B é usado para esquivas, e a defesa, junto com o gatilho direito, é usado para um contra-ataque quando a investida do inimigo ter um brilho amarelo. É importante destacar todo o trabalho visual da Oddbug Studio aqui, não apenas por quão bonito Tales of Iron é, desde o seu início mais calmo, quando Red acorda e se prepara para um duelo com seu irmão para assumir o trono de seu reino. Todos os pequenos detalhes do cenário, as partículas, o que tá rolando no fundo do castelo, os personagens e seus afazeres, mas também o trabalho de animação do combate do jogo. Em Tales of Iron, muito de como você vai agir enquanto enfrenta sapos e muitas outras criaturas, que infelizmente não tive a chance de encontrar na demo, muitas das decisões de como você se comporta durante o combate vai de acordo com suas animações. Você vai reagir, desviar, contra-atacar de acordo com a forma que seus inimigos se movimentam. E por isso todo o trabalho visual de Tales of Iron é tão importante. Não apenas para criar um mundo mais bem realizado, um mundo que parece vivido e crível dentro de sua temática, mas é importante também para tornar o combate em uma experiência fluida e que não seja frustrante. Tudo bem que eu só joguei uns 30, 40 minutos, mas ele parece acertar em cheio nisso. Os seus inimigos têm um pouco mais de HP do que outros jogos do estilo, mas isso funciona bem por quão intensas essas lutas são e quão agressivos os sapos podem ser. Eles te atacam de forma incessante, já que você não tem que se preocupar com uma barra de stamina, um elemento que não existe nesse jogo. E também por quão bem Tales of Iron sinaliza como você deve reagir ao que acontece, nos seus sons, nas suas animações, nas cores de cada ataque. Eu tô focando bastante no combate porque ele é a parte mais substancial dessa parte que eu pude jogar, e uma parte muito bem realizada, mas Tales of Iron parece ser um RPG expansivo que vai além de suas lutas. Quando Red acorda no meio dos destroços do seu reino, ele sai em busca de vingança contra quem destruiu tudo à sua volta, e no processo ele vai conhecer um elenco diverso, vai receber objetivos secundários, caçar criaturas grotescas e vai descobrir segredos em um mundo que incentiva a exploração. Bom, essa parte eu não pude jogar, mas considerando o tamanho do mapa das duas áreas que estão na demo, dá pra entender como isso pode acontecer, e existem vislumbres disso no início do jogo, como por exemplo, suas interações com seu irmão cozinheiro que dão melhorias permanentes para Red, os objetivos secundários no mural de madeira, ou com o ferreiro que vai forjar armas e equipamentos para você. Muitos dos acontecimentos e da sua progressão no jogo são narrados por Doug Cockle. Sim, o próprio Geralt of Rivia da série de videogames Witcher. His brother, the Smith, could forge armor and weapons to see off any enemy.
Mas os diálogos de Tales of Iron em si não têm voz, e sim sons e ilustrações para o que cada ratinho e outros personagens falam. E a própria progressão do jogo fugiu um pouco do que eu esperava, onde você viaja por áreas através de um mapa em um mural, e cada uma dessas áreas parece enorme e provavelmente vai ter muita coisa horrível tentando te matar nelas. Alguns desses pensamentos podem parecer desconexos, mas é porque eu não vi muito do que Tales of Iron tem pra oferecer ainda, mesmo com esses vislumbres. Eu não presenciei como os companheiros vão funcionar dentro do jogo, eu não tive a oportunidade de explorar seus segredos ou ver como a Fortaleza Carmesim vai evoluir conforme você desbrava o Reino Destruído, eu não pude experimentar tanto com a customização de suas armas e armaduras, e eu não enfrentei boa parte dos inimigos que vão estar nesse reino. E sinceramente, isso me deixa muito animado, porque o final da demonstração, que acaba na luta desse sapão aqui, me deixou com um gostinho tremendo de quero mais. Eu acho que esse gostinho, para além de quanto eu gostei do combate, veio pela realização dessa temática. Tem um certo frescor aqui, não necessariamente na brutalidade ou no combate inspirado em Souls, apesar de também haver uma diferenciação na forma que essas coisas são aplicadas, como na forma que seu personagem se cura, mas principalmente nos personagens que estão vivenciando isso. As inspirações em Redwall e Mouseguard são aparentes e inclusive citadas pela desenvolvedora. Para mim, isso é um grande diferencial, foi o que chamou minha atenção em seu anúncio original, e é muito legal ver o nível de capricho, o esmero, a quantidade de detalhes que já existe nessa demonstração. A experiência completa só vai chegar no dia 17 de setembro, mas se eu pudesse, eu continuaria jogando Tales of Iron hoje mesmo. Vamos ter outro vídeo do jogo completo aqui no canal quando a versão final for lançada, que é quando eu vou descobrir se Tales of Iron vai fazer jus a todo esse potencial. Mas eu tenho um sentimento que ele vai acabar surpreendendo muita gente. Muito obrigado por assistir, apoiem o Nautilus e até o próximo vídeo.